Leitura da Bíblia, Gênesis, capítulo 3 e capítulo 4, ao versículo 16. Ambiguidade humana e graça de Deus. A origem do mal. A serpente era o mais astuto de todos os animais do campo que Javé Deus havia feito. Ela disse para a mulher: é verdade que Deus disse que vocês não devem comer de nenhuma árvore do jardim? A mulher respondeu para a serpente: nós podemos comer dos frutos das árvores do jardim, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: vocês não comerão dele, nem o tocarão, do contrário, vocês vão morrer. Então a serpente disse para a mulher: de modo nenhum vocês morrerão. Mas Deus sabe que no dia em que vocês comerem o fruto, os olhos de vocês vão se abrir e vocês se tornarão como deuses, conhecedores do bem e do mal. Então a mulher viu que a árvore tentava o apetite. Era uma delícia para os olhos e desejável para adquirir discernimento. Pegou o fruto e o comeu. Depois o deu também ao marido que estava com ela. E também ele comeu. Então abriram-se os olhos dos dois, e eles perceberam que estavam nus. Entrelaçaram folhas de figueira e fizeram tangas. Em seguida, eles ouviram Javé Deus passeando no jardim à brisa do dia. Então o homem e a mulher se esconderam da presença de Javé Deus, entre as árvores do jardim. Javé Deus chamou o homem: onde está você? O homem respondeu: ouvi teus passos no jardim, tive medo porque estou nu e me escondi. Javé Deus continuou: e quem disse que você está nu? Por acaso você comeu da árvore da qual eu lhe tinha proibido comer? O homem respondeu: a mulher que me deste por companheira deu-me o fruto e eu comi. Javé Deus disse para a mulher: o que foi que você fez? A mulher respondeu: a serpente me enganou e eu comi. Então Javé Deus disse para a serpente: por ter feito isso, você é maldita entre todos os animais domésticos e entre todas as feras. Você se arrastará sobre o ventre e comerá pó todos os dias da sua vida. Eu porei inimizade entre você e a mulher, entre a descendência de você e os descendentes dela. Estes vão lhe esmagar a cabeça, e você ferirá o calcanhar deles. Javé disse então para a mulher: vou fazê-la sofrer muito em sua gravidez. Entre dores, você dará à luz seus filhos. A paixão vai arrastar você para o marido e ele a dominará. Javé Deus disse para o homem: já que você deu ouvidos à sua mulher e comeu da árvore cujo fruto lhe tinha proibido comer, maldita seja a terra por sua causa. Enquanto você viver, você dela se alimentará com fadiga. A terra produzirá para você espinhos e ervas daninha, e você comerá a erva dos campos. Você comerá seu pão com o suor do seu rosto, até que volte para a terra, pois dela foi tirado. Você é pó, e ao pó voltará. O homem deu à sua mulher o nome de Eva, por ser ela a mãe de todos os que vivem. Javé Deus fez túnicas de pele para o homem e sua mulher, e os vestiu. Depois Javé Deus disse: o homem se tornou como um de nós, conhecedor do bem e do mal. Que ele agora não estenda a mão e colha também da árvore da vida e coma, e viva para sempre. Então Javé Deus expulsou o homem do jardim de Éden, para cultivar o solo de onde fora tirado. Ele expulsou o homem e colocou diante do jardim de Éden os querubins e espadas chamejante, para guardar o caminho da árvore da vida. O rompimento da fraternidade.
O homem se uniu a Eva, sua mulher, e ela concebeu e deu à luz a Caim. E disse: adquiri um homem com a ajuda de Javé. Depois ela também deu à luz a Abel, irmão de Caim. Abel tornou-se pastor de ovelhas e Caim cultivava o solo. Depois de algum tempo, Caim apresentou produtos do solo como oferta a Javé. Abel, por sua vez, ofereceu os primogênitos e a gordura do seu rebanho. Javé gostou de Abel e de sua oferta, e não gostou de Caim e da oferta dele. Caim ficou então muito enfurecido e andava de cabeça baixa. E Javé disse a Caim: por que você está enfurecido e anda de cabeça baixa? Se você agisse bem, andaria com a cabeça erguida. Mas se você não age bem, o pecado está junto à porta, como fera acuada, espreitando você. Por acaso será que você pode dominá-la? Entretanto, Caim disse a seu irmão Abel: vamos sair. E quando estavam no campo, Caim se levantou contra o seu irmão Abel e o matou. Então Javé perguntou a Caim: onde está o seu irmão Abel? Caim respondeu: não sei. Por acaso eu sou o guarda do meu irmão? Javé disse: o que foi que você fez? Ouço o sangue do seu irmão, clamando da terra para mim. Por isso você é amaldiçoado por essa terra que abriu a boca para receber de suas mãos o sangue do seu irmão. Ainda que você cultive o solo, ele não dará mais o seu produto. Você andará errante e perdido pelo mundo. Caim disse a Javé: minha culpa é grave e me atormenta. Se hoje me expulsas do solo fértil, terei de esconder-me de ti, andando errante e perdido pelo mundo. O primeiro que me encontrar me matará. Javé lhe respondeu: quem matar Caim será vingado 7 vezes. E Javé colocou um sinal sobre Caim, a fim de que ele não fosse morto por quem o encontrasse. Caim saiu da presença de Javé e habitou na terra de Nod, a leste de Éden.